Fala aí, galera, beleza? Mais um vídeo aqui do Need for Speed Most Wanted. Tamo aí com o nosso Alfa Romeozinho. Ó, tá venenoso agora, hein? Log alert. Um extra. Não, não quero fazer extra não, mano. Quero corrida, vai. Quer que temos nariz sangrento. Vambora. Vamos pra esse nariz sangrento. Nossa, o rombo tá bonito, hein, cara. O rombo desse carro tá legal, ó. Não, essa é difícil ainda. Não estamos preparados pra ela. Ah não, polícia. Vão de boas. O que é que temos aqui? Uma corrida dos mais procurados. Ah, já tá resolvido. Opa, tem um Porsche ali, hein, cara. Tem um Porschezinho antigo, hein. Mas não, vamos terminar logo as corridas com esse Alfa Romeo aí. Mais pra frente a gente vai liberando os carros, né, cara? Matamos uma família, mano. No caso, eu. Ainda bem que tem uma oficina aqui já na frente. Vamos consertar logo. Não deu, tá muito alto. Cadê esse negócio, mano? Já é ali. Vamos lá. Ih, mano, é pra fugir da polícia, cara. Acho que eu já fiz essa aí. Só que foi com outro carro. Vambora, então. Nossa, velho. Parece um extrator, mano. Essas viaturas. Passa por cima de você sem dó, mano. Suspect is northbound.
carro já tá todo fechado. Dispatch, I lost eyes on that Code 3 pursuit suspect. Any unit scenario, report sightings of wanted suspect. Commence standard search pattern, over. Nossa, cara, tô preso. Será que eu tô em zona segura ainda? Ainda tô em zona segura, bora. Suspect wiped out. Let's shut him down. Nossa, tem umas viaturas perto aqui, ó. Será que eu vou me achar? Acho que não, velho. Nossa, já era. Mataram. Bom, pessoal, consegui aqui, hein? Agora sim, consegui liberar algumas coisas. Vamos lá. Aumentar a velocidade máxima, sim. Já ser reforçado, sim. Ufa, finalmente, hein? Bom, agora o cara não tá bom, hein? Vamos pra próxima corrida aí, vai. Parque Count, nível difícil. Vou pra esse que é nível médio. Dispatch, advise a check on all known chop shops and spares. This guy's... Opa, tem um mais procurados aqui, hein? É pra vencer quem? Deixa quieto, vai. Acho que a gente já fez essa. Vamos pra essa outra corrida aí, vai. Agora sim, o carrinho tá melhor, hein, cara. Ops. Ih, caramba, aqui é contramão, mano. GPS trollado. Nossa, que fino. Ó, tem mais um carro aqui, hein? Vou devagar que tem polícia aqui. Opa, tem mais um poste ali. Vamos nessa, mano. Prova de velocidade. Termine primeiro para desbloquear. Sim, senhor, cara. Turbine. Beleza. É de velocidade aí a porta. Caramba, ficou muito claro, cara, essa saída do túnel. Nem vi o maluco aí. Bom, é prova de velocidade. Eu nem sei qual é a média que eu tenho que fazer. 132. Sai, mano, da frente. Acho que não vai dar, hein. Tô com média vermelha aí.
Ah, não vai dar, não vai dar. Vamos de novo, vai. Tentar novamente. Cara, aquela saída do túnel me ofuscou tudo, cara. Vamos de novo, mano. Eu nem sei qual é a média que eu tenho que fazer, mas enfim. E sim, mano, tem que driftar aí pra ganhar, pra aumentar o tempo. Nossa. E mais outras coisas também. Olha isso, cara, muito claro essa saída do túnel, mano. Ah, vamos lá, na contramão. Bora, tem que ficar verde a média ali. Ih, 105. Acho que não deu, hein? Será que foi? Vamos ver. Acho que não. É, acho que deu, hein? Bom, vamos fazer essa corrida difícil aí, vai. Eita, mó longe, cara. Vamos pular, vai. Cadê? Ah, essa foi aquela que eu perdi, que eu tentei fazer no começo. Agora o carro tá mais forte. Estamos em terceiro já, hein? Oh, we're gonna lose them. These guys are good. Oh, these guys are really moving. Vai, Lão. Sai pra lá, Lão. Não, mano. Faz isso, cara. Filho da puta. Vou detonar ele. Copy that, NBC update issue to all local units. This is a definite 1044. Have we got these guys on file? Over. 10-4, duty will authorize. Vaza, viatura. Toma. Yeah, dispatch, these are some serious vehicles. We're not dealing with joyriders. Mano, esse primeiro é bom, hein, cara. Supervisor is recommending use of pit maneuver. Watch for those front cars breaking away. Contact with target. Nos. Watch for them breaking away. All units back up on route, over. Mano, tá tenso, hein, cara? Tá difícil, velho. Bora, viatura, atrapalha esse cara, mano.
Boa, mano, valeu pelo impulso. Ih, não vai dar. É, terminamos em segundo, hein? Desbloqueamos o pneu recalibrável, marchas curtas. Bom, vamos tentar de novo pra ver se a gente termina em primeiro. Pra desbloquear mais alguma coisinha aí. Vai, vamos aplicar aí o que a gente ganhou. Bom, mas vou tentar de novo, hein? Nossa! Que violência, cara! Para com isso, mano! A batida foi tão forte que o carro travou aqui. Vamos nessa, eu acho que foi essa a corrida. Corrida de sprint não, cara, não foi essa não. Vamos lá, pessoal. Suspect just grabbed some serious air. He's not stopping. Dispatch, any of these vehicles coming up on the system, these guys have to have pre-assistance. 10-4, you have clearance. Yeah, she's gonna fight that, eh? Watch for traffic. We don't want the race just tangled up in it. All units, watch your speed. We want to catch these guys, not lose units. Over. Ah, viado, não faz isso não. Bom, pessoal, terminamos em segunda aí. Resolvi ir pra outra corrida aí, pra gente pegar um próximo carro no próximo vídeo. Vamos lá, corrida em circuito. Bloqueio dentro, hein?
Nossa, descer, hein, cara. Se eu não tivesse batido, acho que eu conseguia terminar em primeiro, hein. Bom, pelo menos desbloqueamos algumas coisas aí. Mas eu vou tentar de novo. Foi legal essa corrida. Vamos de novo. Ah, filho da mãe. Corridas. E eu não lembro qual era. Acho que era essa aqui. Vambora. Tentar terminar primeiro agora pra desbloquear. Descarga de nitro e anti-impactos. Aproveitar depois e achar um carro novo, né, mano? Nos próximos vídeos. Dá uma concentrada aqui. Nossa. Mas eu perdi muito tempo ali. Ah. Já era agora. Vou tentar de novo. Não sei como é que eu fiz aquela proeza de passar por cima do carro. Debaixo do outro carro, na verdade, né, mano? Ali já perdi muito tempo. Jogou aqui no muro, velho. Agora já era. Bom, vamos terminar a corrida aí, mas sem condições agora. O cara me jogou ali no muro, mano. Não fui eu que bati querendo, cara. Nem sei, nem vi que carro foi que me jogou lá, mas depois. Boa, mano. Tamo em primeiro, todo mundo bateu ali. É o destino, mano. O maluco já tá na minha cola agora. Vambora. Nossa, já tô aqui atrás, já. Os caras são muito assassinos, hein? Tá primeiro de novo, hein? Mano, esse cara tem que bater, velho. Ih, perdemos um pouco, velho. Que corrida maluca, cara. Mas terminamos em segundo. Desbloqueamos o anti-impactos. Bom, pessoal, mas é isso aí. Eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí. Fiz mais um upgrade aí. Agora eu vou procurar mais algum carro aí. Tem um aqui.
carro é Maserati, acho que a gente ainda não usou ele não, hein? Ou usou? Usamos um pouco. Vamos ver, vai. Acho que já usamos sim, mas pouco. Exato, ó. As corridas são a mesma, cara, algumas, ó. Bom, mas fica pro próximo vídeo aí. Falou, pessoal.